ali que o cubo. O... Não, é isso aí do Guilherme, né? É fudei, quase é fudei. Ela é tipo assim. Essa fudei não. Hasse frigifé. Lenga, como acabou de ganhar e colo de ringa, mano. O fedi. O fedi. Ele está aqui, sabe? Aparentemente, quando você olha, não assa, não é juice, ele é inteiro. 100% juice. Quase o nome é de pé. I think the problem is causing. Yes. We can't leave it. I'm gonna leave it. It's okay. I can't get it.